É, gurizada. Eu esperava que o Grêmio fosse perder ou empatar. Isso eu esperava. Mas agora, ser humilhado em campo, cara. Tomar quatro. Um time sem reação, sem sangue, sem vontade, sem criar nada. Isso eu não esperava, irmão. De coração, isso eu não esperava do Grêmio. Eu não sei, eu não sei realmente o que aconteceu. Eu só sei que foi ridículo esse jogo. Antes de eu continuar, de eu conversar aqui com vocês, né, mais um pouco, uh, Gurizada, eu peço que quem não me segue no Instagram me sigam. Arroba no tag foot. a gente tá quase batendo os 20 mil seguidores lá. Me segue no, no Twitter também, quem não me segue no Twitter e me segue só no Instagram, ou quem só me segue no, no Twitter e não me segue no Instagram, ou não me segue no Instagram, não me segue no Twitter, sei lá, me segue nos dois irmão, no tag foot. Eu vou deixar o link hum, aqui no comentário fixado lá do Instagram, no Twitter é a mesma coisa, no tag foot. mas segue lá que a gente tá quase batendo aí 20 mil seguidores por lá, beleza? Uh, cara, eu vou fazer um vídeo por lá também, espero o comentário de vocês lá Podem até comentar, ah, vim lá pelo teu vídeo do YouTube Tamo junto? Gurizada, vamos lá, vamos falar então sobre esse jogo contra Palmeiras Que foi lastimável Foi, cara, um dos, um dos jogos mais vergonhosos que eu vi o Grêmio jogar Começando pela formação, né? Eu não sei o porquê que o Renato quis inventar, colocar o time na 3-5-2. Sendo que jogou o campeonato todo em outra formação, né? Botar três zagueiros que estavam totalmente desentrosados. Não sabia o que, o que cada um tinha que fazer. Era o que parecia, pelo menos. Uma hora subia a dois, uma hora subia a um. Uma hora não tinha ninguém na zaga, e voltava volante, e tava uma bagunça. O Câmera ia lá pra frente, não sabia nem o que ia fazer com a bola. Iam tocar a bola pro Câmera o Câmera não, não, não conseguia nem dominar, o Cunningham tava perdido em campo. Cara, o time todo hoje tava horrível. Não vou botar nem a culpa só no Grando. O Grando é, é como a gente fala, né, irmão? Infelizmente, tá com azarão, não dá desde quando ele, sei lá, irmão, começou a jogar no Grêmio. Não deu, cara, não deu match com o Grêmio, ele tem algum problema, não sei se é no Grêmio ou se ele vai se dar bem em outro time, mas, infelizmente, o cara puxa a derrota, tá ligado? Puxa a derrota, uh, não defende pênalti, não se estica, espalma toda a bola, é um negócio absurdo. Só que não dá pra colocar a culpa toda no Grando nesta partida de hoje, porque a defesa estava perdida com três zagueiros. Cinco jogadores no meio de campo. O Grêmio conseguiu. Sim, conseguiu tomar quatro. Quatro do Palmeiras. O Grêmio tomou quatro na cola. Não dá para acreditar no que a gente viu hoje. Cara, inacreditável. O Grêmio não criou nada. E aí tinha jogadores de criação ali, hein? Tinha a Vina, tinha o Cristaldo. Bitelo. Bitelo teve que chutar do meio de campo. para fazer um golaço. Porque... Obviamente, se ele fosse uh, tentar criar alguma coisa com os jogadores que ali trabalham com ele, não ia dar certo, porque não acertava um passe, não fazia uma tabela certa, a marcação estava totalmente desorganizada. Às vezes tinha três jogadores uh, num lado e no outro canto estava livre. Cara, era, era um absurdo hoje. Um absurdo. Eu. Eu vi aquele primeiro tempo, finalzinho do jogo, do primeiro tempo, eu pensei, senhor, por favor, termine este jogo agora. Por favor, que interrompam o Campeonato Brasileiro até o momento do final do primeiro tempo do Grêmio aí, contra o Palmeiras, que um a um tava excelente! Porque eu sabia que o Grêmio não ia conseguir segurar esta, esse empate de um a um. Dito e feito, cara, segundo tempo, desorganização total. Depois o Renato tentou fazer substituições. Nossa, cara, conseguiu piorar o time mais ainda. Abriu o time. Zagueiro que não, não ficava na zaga. Volante que não ficava na volância. Atacante que não ficava no ataque. Tava uma desorganização. Tava uma salada de fruta o time do Grêmio ali. Muitos pedem a cabeça do Renato. Fora Renato, fora Renato. Mas vão trazer quem? Vão trazer quem? Quando o Renato estava ganhando todas as partidas. Não criticavam ele. Cara, ele jogou, querendo ou não, contra o melhor time hoje, em atualidade, no país. O Palmeiras tá jogando demais. O Abel é, Ferreira é. é mano, é um, é um cara fora do normal, fora da realidade. A gente tem que dar os méritos pro Palmeiras. Engoliu o Grêmio hoje, cara. Engoliu o Grêmio hoje. Não tem o que dizer. O Grêmio tava desorganizado, mas. O Palmeiras engoliu o Grêmio. É fato. E tá engolindo todos os times que vê pela frente. O Palmeiras tá muito bem. Então não dá para colocar a culpa somente no Renato. Ah, o Renato, o Renato. Cara, vamos ver. Vamos ver o time se recuperando agora. De, do, os jogadores vindo de lesão. Daqui a pouco em julho. Claro, julho tem dois meses ainda. Mas em julho vamos contratar jogadores. Nosso time não tá legal, gurizada. A gente tá jogando com, com guris da base. A gente tá tendo, tendo que utilizar guris da base que não estavam prontos porque não tem elenco. Então, cara, não dá para colocar tudo na, cu, na conta do, do Renato. Até porque é, é, é goleiro uh, com bracinho de jacaré, tomando qualquer tipo de gol. É jogador não sabendo dominar uma bola. É jogadores lá na frente sem saber o que fazer. Tá, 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 tá difícil, cara. Tá sem entrosamento. Mas eu vou colocar uma parcela de culpa no Renato hoje. Não que ele é o problema do Grêmio. Hoje. Porque essa formação, cara, foi ridícula. Não precisava ter feito isso. Eu acredito que se o Grêmio tivesse continuado na outra, tinha. Com... Mano, não tinha tomado quatro. Teria feito ali o um feijãozinho com arroz. Teria tomado um, dois gols, no máximo. E olhe lá, de repente tem empatar. Porque o Grêmio tava perdido, cara, não jogou nessa formação, não tava jogando nessa formação. E o time tava perdido. Simples assim. E aí como tinha três zagueiros, eu acho que na cabeça do Kahneman ele pensou: "Pô, eu vou lá para frente, eu vou ser um zagueiro, um, um zagueiro bem livre. Hoje eu vou sair daqui, hoje eu vou ir lá para ataque, vou ficar bem bem à vontade". Só que, cara, não, não faça isso, Canema prejudicou totalmente o Vini, então o que, que eu vou te dizer, né, gurizada? É um Bressan, velho. Infelizmente não não prestou ele com a camisa do Grêmio não. Pesou, a camisa do Grêmio pesou pro Vini. Infelizmente não é jogador pro Grêmio, cara. O Grêmio vai precisar de zagueiro, o Grêmio vai precisar de goleiro, o Grêmio vai precisar de eh, ponta, o Grêmio vai precisar de centroavante, o Grêmio precisa contratar muito jogador e o pior é que vai precisar vender também para conseguir contratar, porque o Grêmio não tem dinheiro. A gente tá numa situação precária. Uma, uma situação difícil, Gurizada. Difícil. Não sei o que vai acontecer, não, hein? Não sei o que vai acontecer. Eu tô muito preocupado com o time do Grêmio. Tá certo que a gente enfrentou o Palmeiras, mas com o Bragantino a gente sofreu pra empatar em casa. Então, não vamos esquecer disso. Gurizada, vou mandar um salve aí pro pessoal lá do grupo do WhatsApp. Lembrando, o grupo do WhatsApp bombando aí. Tamo junto, todo mundo que tá lá. Que está comentando, trocando uma ideia. Então, salve para todo mundo. Salve o João Ivo Osório, Vinícius Eduardo, Guilherme Dapper, Pietro Perroti, Eric Araújo, Bernardo Tcite, Borski, Dalvan César, Guilherme, Miro Oliver, Tiago Maciel, Miguel, o Igor, o Escolante, o Lucas David, Enzo Silvestre, o Guto, o Henry Barbiza, o Davi Ferrari, o Cauê, o Nazareno Júnior, o Wesley Rodrigues, o DJ Allan, Cássio Marcelo Santos, o Red, o Douglas, o Gui o Paulo Roberto, o Evandro, o Rodrigão, Thiago David Benítez, o Pedro Martins, o Poker, o David Benítez de novo, não sei se é o mesmo, enfim, Diego Lopes, Vitor Hugo Saldanha, Leonardo e Emanuel Paim. Um salve para todo mundo aí, gurizada. Deixa o teu like, mano, vem pro Instagram, me segue lá. Eu vou gravar um vídeo lá também, quero que vocês cheguem deixando like comentando. Tamo junto! Um grande abraço para vocês, gurizada. Valeu, esse vídeo não vai ter edição nenhuma, gurizada. Vai pro YouTube assim. Beleza? Valeu. Falou. Fui.